E aí pessoal, estamos aqui na Cabeça do Boi, município Nossa Senhora da Glória, divisa com Monte Alegre, né? Aqui é o Sergipe, né? Nós estamos aqui a propriedade do nosso amigo Nininho, um dos organizadores do torneio leiteiro de Lagoa do Roçado, Lagoa do Roçado, município de Monte Alegre, né? E estamos aqui com o vaqueiro Pedro Lucas, vai participar do torneio de Lagoa do Roçado, né? Se Deus quiser. É. Já tá com um bonézão bonito aí, olha. Bonézão bonito. Baixa o boné um pouquinho pra gente mostrar aí. Isso, muito bem. Bonézão bonito. Aí vai dar um treino ali na vaca, né? Pra mostrar que você é vaqueiro mesmo. E é isso aí, pessoal. Isso aqui é assim, ó. O sertão é assim, ó. A gente incentiva os jovens já de novinho já aprende na lida do gado, né? Na tirada de leite. A gente gosta muito, a gente que incentiva. E a gente fica feliz em divulgar essas festas, em incentivar essas festas, em fazer alguma coisa diferente, né? E esse é o sertão sergipano, é o sertão nordestino, que a gente começa a trabalhar já desde novinho, né? E sabemos que a nossa cultura aqui, o nosso manejo, nossa maneira de sobrevivência, não é fácil, né? O sertão é um pouco sofrido, porém, aqui é diferente. O sertanejo aqui é batalhador, é trabalhador e sobrevive bem, graças a Deus, graças ao leite, né? A gente tem a cultura do leite aqui e todo mundo sobrevive, todo mundo arruma um pão de cada dia nessa luta. Já começa de novinho, viu? Aqui a turma é trabalhadeira, não tem negócio de ser preguiçoso, não. Aproveita a oportunidade, manda um abraço para todos vocês, pessoal que assiste os vídeos aí, né? Pessoal de Alagoas, Pernambuco, Bahia, pessoal de todo Sergipão, pessoal de Minas Gerais, pessoal de Goiás, São Paulo, Rio de Janeiro, alguns inscritos nossos que estão aí fora do país. É isso aqui, pessoal, que é a vida. Olha lá, olha, tá vendo aí, olha? Já desde novinho já sabe como é que arreia uma vaca, já sabe como é que tira leite, né? Aí, ó, é assim que se faz, viu? Isso aí é um dos manejos que se faz para tirada de leite, é essa aí, ó. Meu amigo Nininho, tudo bom? Tudo bom, pai. Liga aí, Nininho, o que foi que você achou do último torneio ano passado? Foi o ano passado, não foi, Nininho? Não, esse ano. Foi esse ano, que foi, porque foi no iniciozinho, né? Foi maravilhoso, mas muito bom, né, Paulo? Graças a Deus deu tudo certo, bem, a organização trabalhando bem. Muito bem. É, e os participantes melhor ainda. Foi isso. Um torneio excelente, falar a verdade. Foi bom demais. Mas a gente já quer aproveitar e convidar e falar a data do outro que já está marcado, né? Está marcado, Paulo. Dia 26, 27, 28 de janeiro. De janeiro. Então já vamos começar a convidar vocês de agora. Estamos com uma parceria boa. Uns amigos ajudando a gente, né? Certo. Já vem há muitos anos, outros começando no primeiro ano agora. Vocês já vem 2 anos incentivando a gente, agradeço demais. Falar na gente, a gente vem com a participação da Rural Mais Sertão, que a gente vai chamar aí agora um VTzinho da Rural Mais Sertão, né? Que sempre está participando e incentivando, né, o pecuarista, principalmente o pequeno pecuarista, que é o que a gente mais visita. Bota aí, Léo, um VTzinho da Rural Mais Sertão. Você já conhece a Rural Mais Sertão? Lá você vai encontrar os melhores preços de ordenhadeiras mecânicas. Além disso, temos um acervo de peças de reposição para sua máquina e manutenção capacitada para resolver qualquer problema. Também trabalhamos com as melhores linhas de químicos para higienização da sua ordenha, como pré e pós-dipping, detergentes para água quente e fria e sanitizantes. Venha você também para a Rural Mais Sertão, uma parceria forte com o homem do campo. Ok, voltamos ao vídeo. Então, já que voltamos ao vídeo, Nininho, você já tem, assim, como é que se diz, alguma ideia de premiação que vai ter esse ano? Olha, a gente tem uma noção, mas por baixo, né? A gente vai ter mais ou menos, vai ser uns 25 mil reais em prêmio. Oh, é bom. Bom, dá prêmio. Tem uma ordenha já certa, né? Isso. Popular na Rural Mais Sertão. Rural Mais Sertão. Muito bem, graças a Deus. E vai ter um prêmio de dinheiro, que a gente não sabe ainda quanto é comprado. Certo, né? Certo. Como esse ano a gente fez, mas ele está desbarecido. Pronto, muito bem. Muito com bom. Com certeza vai ter muito mais participantes, que já tem uma demanda maior de participantes. A gente pelo gastando essa semana, já tem que alugar muito mais. E Nininho, e dizendo assim, né, uma coisa que é interessante, que a gente achamos foi muito interessante, a organização, o tempo certinho, não demora para divulgar resultado, divulgando resultado todas as ordenhas, né, o pessoal satisfeito com isso, que não fica com aquele negócio daquela demora, o que tal, todo mundo recebeu sua premiaçãozinha, né,
E assim, dividiu a categoria, que foi muito interessante, que incentivou aquele que tinha uma vaca mais fraca, mais fraquinho um pouco, mas aí deu vontade dele entrar na categoria maior esse ano. Talvez quem estava na categoria mais baixa esse ano já vai querer botar uma lá de cima. Provavelmente sim, Paulo. Eu acho que vai ter participante que foi para B ou esse ano, só vai diretamente para A, né? Tá vendo? Ele viu que já a vaca dele também não é tão fraca, nem ele pensou, né? É como se diz, né, Neninho? É um incentivo, né, que a gente faz esse tipo de torneio, é para incentivar. Olha lá, olha como é que tá ali, olha, o vaqueiro ali, olha, na tirada do leito, olha. É assim, pessoal, aqui é assim, olha. Aqui a gente mata a cobra e mostra o pau, olha. E mostra a cobra morta também. Não é esse negócio não, aí, olha. O cabo é bom e é tirador do leite, olha. Certo, tá tirando leite aí. É? Mas me ajuda aqui depois. É, né? Muito bem, tá vendo aí? É isso que a gente fala, ué. Essa vaca é muito boa, essa preta, né? É um resultado boa do leite. Você vai lá pra muito alegre, torneio de muito alegre. Olha, já é vaca pra participar do torneio, né? Tá vendo que eu não sou tão bestinha, não. Eu até que eu entendo um pouquinho. Quando eu bato, eu digo essa é boa. Mas a questão é que eu tô aprendendo com vocês, né? Eu visito um, visito outro, o cara tá, aí. Já tá indo pra Minas Gerais pra escolher a noviada pra gente. Foi em Jesus Cristo. Logo, logo a gente tá trazendo genética forte de Minas Gerais, viu, pessoal? Vocês que têm interesse aí numa noviada FIV, novilha de FIV registrada, com FIV na barriga, logo, logo a gente vamos estando mostrando aí, de adquirir animal de qualidade, viu? Né, Neninho? Isso aí, Paulo. Beleza, Neninho. A qualidade é diferente, né? Com certeza. Valeu, Neninho. Valeu, Paulo. Muito obrigado, pessoal. Até a próxima. E fiquem todos com Deus. Esse foi mais um videozinho aqui do canal Mundo do Aprendiz. Para todos vocês aí. Ok?